mas lá nos Estados Unidos. Você não está preparado! Bem-vindos a mais uma edição de Codex. E vocês perguntaram bastante onde eu comprei as peças do meu computador, depois que eu fiz aquele vídeo mostrando qual era a minha nova configuração. Então hoje eu vou falar aonde eu comprei e vou dar algumas dicas sobre como comprar peças no exterior. Porque eu comprei aquelas peças nos Estados Unidos quando eu viajei para lá, para os Estados Unidos. Não adianta nada falar sobre as lojas sem dar algumas dicas, principalmente para quem não tem muito, quem não viaja muito, não compra essas peças lá fora, tá? Eu comprei elas nos Estados Unidos. A primeira grande dica é montar uma configuração antes. Monte uma configuração antes de viajar e tenha certeza de qual a configuração que você quer. Porque quando você chegar nos Estados Unidos, é tanta peça que você fica completamente perdido. Se você já não tiver em mente, já estiver mais ou menos preparado com uma configuração. Mas não adianta também montar uma configuração certinha, porque pode acontecer de você chegar lá e aquela placa de vídeo que você queria, você não consegue achar em lugar nenhum. Isso pode acontecer. Já houve um caso que quando eu estava nos Estados Unidos, eu queria comprar um HD, só que estava tendo enchente lá na Ásia, onde estão as fábricas de HDs, de hard drives, e não, você não achava hard drives nas lojas. Você achava hard drives, alguns hard drives, e não eram exatamente o que eu queria. Então monte uma configuração, você coloca duas placas de vídeo, três placas de vídeos que são do seu interesse, dois processadores, tá? É possível trazer um computador inteiro dos Estados Unidos? É possível sim, dá para trazer ou um computador inteiro montado já, ou trazer as peças separadas. Mas por quê? Quando você volta do exterior e passa pela alfândega brasileira, você pode trazer até $500 em mercadorias. Algumas pessoas pensam que esses $500 são apenas para eletrônicos. Não, é para tudo. Tudo que você comprou lá fora tem que chegar a um máximo de $500. O que é que acontece? É que o pessoa da Polícia Federal, da Receita Federal, que está ali olhando o que você está trazendo, ele não presta muita atenção no tênis que você comprou, na camisa que você comprou, ele presta atenção apenas naquelas coisas que valem mais dinheiro. Só que se ele quiser, ele pode sim colocar na sua cota aquela camisa que você comprou de $100, aquele casaco. Então muito cuidado para você não colocar na sua mala 5 camisas da Gap, cada uma $50, que aquilo já vai a sua cota inteira. O que você traz, essa cota, $500, não é só de eletrônico, é de tudo que você estiver trazendo de lá fora do exterior, tá? E também não adianta, principalmente se você traz um computador inteiro, não adianta dar o migué, tentar passar pela alfândega sem pagar. Vale muito mais a pena você pagar o imposto, porque o imposto é o que você traz acima de $500. Então se você comprou um computador que custou $550, você vai pagar imposto de importação só dos $50. Agora, se você não declarar isso e a Polícia Federal te pegar, além do imposto, você paga uma multa. E também não adianta nada você passar sem pagar imposto dessa vez na Polícia Federal, porque da próxima vez que você viajar, você não vai poder levar o seu laptop, porque o seu laptop não está registrado na Polícia Federal. Da próxima vez que você viajar, se você levar esse laptop, se você comprar outra coisa, você vai ter que pagar imposto dobrado se for parado. Então não custa nada pagar imposto de importação se você está trazendo um laptop, tá? Quando você viaja, você pode trazer uma câmera para uso pessoal e um celular para uso pessoal. Isso não entra na sua cota. Agora, tablet entra. Mas vamos falar especificamente das lojas nos Estados Unidos, que é diferente de se comprar no Brasil por diversas razões. Preste muita atenção, se você quer comprar equipamentos lá fora, peças para o seu computador lá fora, preste muita atenção às promoções.
Promoção aqui no Brasil, vamos falar a verdade, é quase um engano à trouxa, porque você vê aquelas promoções de 5% de promoção, 10% de promoção e já acha que está fazendo um grande negócio, porque é assim que funciona mais ou menos aqui no Brasil. Quando a gente fala de promoção lá fora, nos Estados Unidos, a gente está pensando em promoções de 20%, 30%, até 50% do preço de um produto. Isso mesmo, é possível achar promoções de 50% do preço de um produto. Por isso que a pesquisa é muito importante. Faça a pesquisa das peças que você quer, procure nas lojas norte-americanas e veja qual tem o melhor preço. Porque é muito comum você achar que está pagando $100, está até pagando barato por uma peça, e quando você chega lá, você descobre que tem uma promoção que aquela mesma peça está $70. E é por isso que é importante pesquisar bastante antes de comprar, para ter certeza que aquele é o melhor preço daquela peça que você quer comprar. E você pode comprar em diversas lojas. Eu comprei em dezenas de lojas diferentes, porque eu estava procurando o melhor preço. A primeira loja que eu comprei é a News Egg, que não é tão conhecida aqui no Brasil. É uma loja virtual que vende peças de computador. Porque nos Estados Unidos, hoje, é até difícil você achar lojas de computador de informática. A maioria dessas lojas está na internet. E a News Egg é uma loja bem conhecida, que tem preços muito bons e tem promoções muito boas. E a gente volta para a promoção, porque lá também é muito comum essas promoções de um dia, dois dias. A placa de vídeo, o preço dela em média estava $240. Eu esperei. E na última semana a News Egg fez uma promoção que a placa de vídeo ficou por $200. E eu economizei $40 só porque eu esperei, só porque eu não comprei de cara. Outra loja que eu comprei foi a Target Direct. A Target Direct, ela agora é a grande cadeia de informática dos Estados Unidos, porque ela se juntou à Computer USA e é uma coisa só. Ela ainda tem lojas físicas e isso é muito importante. Se você quer uma loja física para ver as peças, para ver novidades, porque tem muita coisa que a gente nem imagina que existe, quando você chega numa loja física você encontra. E é interessante que a Target Direct física e virtual são diferentes. Porque a loja virtual não aceita cartões brasileiros, ela não aceita cartões internacionais, apenas cartões americanos. Já a loja física não, ela aceita cartões brasileiros, então você pode comprar na loja física. E os preços da loja física são diferentes da loja virtual. Como o americano não vai muito à loja fazer compra, compra muito pela internet, as lojas físicas fazem promoções para tentar atrair o consumidor. Então é possível você achar algumas promoções exclusivas da loja física. Isso você só vai saber se for até loja física. Então, se você quer comprar computador antes de fazer qualquer compra, vai até uma loja física da Target Direct, vê os preços, vê se tem alguma promoção. Foi assim que eu encontrei meu CPU mais barato. Eu ia comprar um CPU, o i5-3570, que estava ali na faixa de preço de uns $300. E quando eu cheguei na loja física, eu descobri que o i7-3770 estava $340. Quando na loja virtual, ele estava quase $400. E foi assim que eu consegui comprar esse i7 tão barato, indo até a loja física. Outra grande loja para se comprar eletrônicos é a Amazon, como a gente já conhece. A Amazon tem muitas promoções, praticamente todos os produtos têm promoção na Amazon e ela entrega em qualquer lugar dos Estados Unidos. Agora, você também consegue encontrar produtos mais baratos em outras lojas, como eu encontrei produtos mais baratos na News Egg e como encontrei produtos mais baratos em algumas outras lojas nos Estados Unidos. Mas como eu compro eletrônicos virtuais em lojas virtuais dos Estados Unidos e mando entregar se eu estou num hotel? A maioria dos hotéis aceita que você mande entregar algum produto nesse hotel. Você tem que só tomar cuidado porque alguns hotéis agora estão cobrando uma taxa para receber produtos.
É só você verificar com essa taxa, porque essa taxa às vezes é muito pouco. É 5 dólares, 3 dólares. Você está comprando uma peça de 300 dólares, vale muito a pena você mandar entregar no hotel. Você está comprando coisa pequenininha, já não vale tão a pena. É melhor você ir até a loja. Mas então, você pode comprar sim nas lojas virtuais americanas e mandar entregar no seu hotel. Uma coisa para se prestar atenção é o preço do produto. Porque o preço que você vê na loja não é o preço que você vai pagar por aquele produto. Você sempre vai pagar um pouco a mais. Porque aquele preço não tem os impostos. Os impostos são calculados durante a venda, quando vai para o caixa. E esses impostos são diferentes de estado para estado. Tem estados que os impostos são 3,5%, estados que os impostos são 6,5% ou até mais. Então, se você está vendo um produto por 100 dólares, você não vai pagar 100 dólares, vai pagar 106 dólares ou um pouco a mais. E também é interessante falar sobre uma modalidade de desconto muito comum nos Estados Unidos, que é o rebate. Então, você olha um preço de um produto, está lá 50 dólares. E aí, quando você vai pagar, realmente, você vê que não, eles te cobraram 80 dólares. Você não entende muito bem por que eles te cobraram 80 dólares. Eles te cobraram aquele valor porque o valor final que está sendo mostrado de 50 dólares é sem o rebate. O preço do produto é 80 e ele te dá 30 dólares de rebate. O que é esse rebate? Rebate é um abatimento que os consumidor faz depois da compra. Eles vão te dar um ticket ou vão pedir que você preencha esse ticket eletronicamente no site da loja. Você vai preencher esse ticket, vai mandar para a loja vai ver que aquele ticket é real e vai te devolver os 30 dólares. E aí o produto, você vai ter gasto 50 reais na compra daquele produto. O que acontece? 99% das lojas não aceitam rebate fora dos Estados Unidos, porque esse rebate é mandado para a sua casa. E se você mora fora dos Estados Unidos, você não pode usar. Então, mesmo que o valor, você está vendo o produto e o valor ali que está sendo apresentado é 50 dólares, para nós brasileiros não é, porque o rebate não vale para a gente. Se você tiver um amigo que mora nos Estados Unidos, algum familiar que mora nos Estados Unidos, aí sim você pode mandar o rebate para ele e ele te manda o dinheiro. Mas se você não tem, aquele valor não é o valor final que você vai pagar pelo produto. Mesmo assim, vale muito mais a pena comprar os produtos lá fora. Como vocês viram, eu trouxe um computador inteiro. Mas como assim você pode trazer um computador inteiro se a sua cota é de só de 500 dólares? Porque eu não viajei sozinho, eu viajei com a minha família inteira e esse computador, ele também não é só usado por minha pessoa. Outras pessoas usam esse computador. E até porque nessa viagem eu voltei em datas diferentes da minha família. Então, quando a gente foi colocar na mala, uma pessoa levou a placa de vídeo, outra pessoa levou o processador. Como o computador é familiar, e não tem problema nenhum de você fazer isso. Se você está viajando com a sua esposa, você, cada um tem direito a 500 dólares de cota. Não é 1.000 dólares de cota, isso é importante. Se você está viajando com a sua esposa, vocês não têm cota de 1.000 dólares e vocês podem trazer um computador de 1.000 dólares. Não, cada um tem cota de 500. Então, se você trouxe um computador de 1.000 dólares, você vai pagar 500 dólares de imposto. A cota não é somada, a cota é individual. Então, cada pessoa da minha família trouxe uma peça diferente e você pode fazer isso quando você viajar para os Estados Unidos. Se você já viajou, você sabe que os brasileiros são completamente fissurados pela Best Buy. Best Buy é uma cadeia de lojas de eletrônicos, é a maior cadeia de eletrônicos nos Estados Unidos. São lojas imensas, quase do tamanho de um mini shop só de eletrônico. Em Orlando, praticamente só tem brasileiro e argentino e latino dentro dessas lojas, porque os brasileiros e os latinos ficam completamente loucos pelos preços que você encontra de produtos na Best Buy. Preço de câmera fotográfica, preço de tablet, que é muito barato. Só que a Best Buy, ela não vende peças de computador. Ela até vende peças de computador, mas é muito pouca peça. É muito pouca peça mesmo. Se você quer comprar peças de computador, você tem que ir ou na internet ou na Target Direct e algumas outras lojas menores que também vendem peças de computador. A Best Buy é para você comprar outros tipos de eletrônicos. E se você quer comprar um computador completo, seja desktop, seja laptop,
também é possível e ainda é muito mais barato que comprar no Brasil, até depois de pagar os impostos. Continua sendo muito mais barato. Mas aí também vale a pesquisa. E essa pesquisa é até bem... É até curiosa essa pesquisa que você vai fazer para comprar um laptop. Que o brasileiro, normalmente, comprar um laptop vai na Best Buy. Só que muitas vezes a Best Buy não tem o melhor preço. Os melhores preços de laptop você pode encontrar na Target. O que é a Target? A Target é uma loja de departamento que vende comida, vende roupa, vende tudo. E também tem eletrônicos. E o Walmart, que é o supermercado. Walmart e Target foi onde encontrei os melhores preços de laptop. Em promoções, naquelas promoções, essa semana esse laptop está $300, que antes era $500, esse laptop realmente era $500, era um i5 e estava sendo vendido a $300, eu nem ia precisar pagar imposto sobre esse laptop, e era um laptop muito, muito bom. Já desktop, se você quer comprar um desktop completo, se é para games, então, você tem que ir numa loja específica para games. Existem diversas lojas americanas que montam computadores para games, computadores específicos direcionados para games. E sai bem barato. Você consegue montar um computador, um i5, um i7, por $1.300, $1.700? Isso com configuração, até com laser, isso, com laser. Você pode colocar o seu nome no case. Tem até essas coisas de Blood Elf que você pode colocar no seu computador, o seu nome com case brilhando, colocar o computador com luz neon dentro, com a cor que você quiser. Então tem essas lojas que montam os computadores para você. É só ter muito cuidado, porque algumas dessas lojas não aceitam cartões de crédito brasileiro, tá? Se você quer comprar na loja virtual da Best Buy, entra no site que ele vai te dizer como comprar virtualmente. Porque a loja te diz um endereço fictício no Texas para você colocar e completar a sua transação. A própria loja te diz, não tem nada de regular nisso. A loja te diz para colocar esse endereço para burlar o sistema da Best Buy. E outra dica muito interessante, a Best Buy agora, ela está oferecendo garantia no Brasil. Você paga um valor adicional e tem garantia sim no Brasil de vários produtos, câmeras fotográficas, iPad. Se der um problema, eles trocam para você. Então, na caixa, é só você perguntar, esse produto tem garantia para o Brasil? Tem. Ah, então é só pagar um valor aqui adicional e tem essa garantia estendida para... Então, onde eu comprei as peças do meu novo computador? Eu comprei na Target Direct, eu comprei o processador, a memória e a placa-mãe. Na NewsEgg eu comprei a placa de vídeo e na Amazon eu comprei a fonte de alimentação. Poderia ter comprado o case nos Estados Unidos, o gabinete? Poderia. Lá esse gabinete era $80, eu paguei R$300 no Brasil. O problema é o tamanho. Era quase uma mala inteira só para o gabinete e não vale tanto a pena, porque você pode trazer até duas malas, você pode levar uma mala de mão e uma mala pessoal, isso é, você pode entrar na cabine do avião com uma mochila e mais uma mala de mão e você pode despachar duas malas daquelas grandes, tá? Você pode até despachar três malas, mas você vai pagar um preço adicional e essas malas têm um limite de peso. Então não valia a pena trazer o gabinete, porque seria uma mala adicional só para trazer o gabinete para economizar R$100, o que não valia tanto a pena. É melhor economizar em outras peças pequenas, mas que fariam mais diferença. Mas dá sim para trazer um computador inteiro dos Estados Unidos, se você quiser, pagando imposto, e mesmo assim vai ser mais barato. Sem burlar nenhuma lei, sem burlar nada, sem fazer nenhuma maracutaia, você traz e monta um computador top de linha, muito barato. O que, que vocês acharam dessas dicas? Tem mais dicas sobre comprar produtos eletrônicos dos Estados Unidos, alguma coisa que você fez? Escreve aqui embaixo, deixa sua dica aqui, sua sugestão, seu comentário. Não esquece de seguir o Twitter do Codexo, @LordMoes. Não esquece de visitar o blog www.ocodexo.com.br. Codex, obrigado por assistir. E na Amazon eu comprei o meu... Esqueci agora. Bem-vindos a mais uma edição de Codex. Depois que eu fiz aquele vídeo...
também. Porta de volante.